noite, pessoal. A gente aqui vai acender uma fogueira de mais ou menos uns 4 metros, certo? Tá aqui a fogueira. 4 metros de altura. O Silas vai iniciar aí a fogueira aí com óleo diesel. Já vai estar acesa para mostrar para vocês, tá bom? Tenho uma paixão morando aqui no lado esquerdo. É segredo, é só pra não ficar morando aqui no lado esquerdo. Agora a boca fica apaixonada, todo mundo dominado pelo teu amor. E essa loucura do desejo, eu tô ganhando um beijo para essa mais igual. Essa paixão fica morando aqui no lado esquerdo. Tenho uma paixão morando aqui no lado esquerdo. Verdadeiro, é segredo, é só pra duvidar, morando aqui no lado esquerdo. E você não quer minha flor, só me quer minha alma. Você não quer minha flor. E vai embora. E não demora, me pega. Vai embora.